Tô chegando, moleque. Tá fazendo aqui. Que colher tá fazendo aqui? Onde? Tô vendo o olheiro ali na frente. Ali. Tem uma. Isso, o cara caiu lá em cima, lá, a cabeça dele lá em cima lá. Oxi. Caralho, tiro foi tão bom que o cara apareceu lá em cima, velho. Olha lá em cima. Pega lá, pega as coisas lá, pô. Fica à vontade aí. Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, terça-feira aí, tá ligado, mano? Já começou já no estilo aí, já foi três já, mano. Já foi três, quem viu o vídeo passado aí viu que deu merda, não sei o que vai dar com o motoclube. Não era pra dar merda, aí veio essa porra, essas gadagens do caralho, mano. Agora eu vou começar a dar tiro, velho, quando eu ver essa porra. O meu aí, vai ver. Entrar? Sim, pra atender normalmente. Tá de boa, pode ir de boa. Tá bom, patrão. Quero o colete, pode pedir pra trazer. Vamos escutar lá primeiro. É o seguinte, eu cheguei na favela, aí eu vi que tava queimando o carro do olheiro. E eu sabia que é dele. Sim. Aí o que acontece? Aí eu apontei a arma pro Brian, que o Brian tava jogando a gasolina por cima. Tá. Apontei a arma pro Brian e falei, Brian, não queima, que é do olheiro. E eles não tinham falado nada no rádio, porque eu fui lá no hospital. Então primeiro. Você avisou antes de queimar que o carro era do olheiro? Avisei que é antes de e queimar aí, que era do olheiro. E aí, você avisou? Ele avisou. Ah, tá. Vamos lá. Aí beleza, eu apontei a arma pra ele porque ele não tava me escutando. Eu tava com a arma na cabeça dele e falou, não queima que é do olheiro, vai pagar caro, não é pra estourar carro aqui também. Porque o que acontece? Quando explode carro ali, fica sem passagem, a gente consegue tirar o carro e que... Bora que aciona a polícia, tinha duas motos minhas ali. E tinha duas motos do Dominique ali também, perto. Entendi. Então eu explodi tudo. Falei, não estoura, pá. Aí eu apontando a arma pra ele, ele foi lá e me deu um soco. Não, deu soco o caralho, velho. Calma, porra, mas por que você abaixa toda hora o tom, hein, mano? Porra, calma, porra. Aí o que acontece? Quando ele me deu o soco, eu revidei o soco. Sem querer, eu dei um soco no WL. Sem querer, eu fui acertar ele sem querer. Sem querer, sua moto ligou na cara dele. Tamo indo buscar aí que acontece? Treta aí, na favela, galera. Essa treta atrás de treta, mano. Meu Deus do céu, velho. Ele desmaiou. Aí chegou uns três junto no cara e desmaiou o cara. Não foi três juntos não, foi só um que deu um soco nele, que foi revidou. Ele deu um soco no cara sem querer, o cara ficou puto. Aí você sozinho revidou nele, e aí desmaiou. Deixa eu contar a minha história desde o começo. Caralho, verá um livro, vai lá. Mano aqui chegou, te pagando, nós porque nós não sabíamos dessa história aí. Pô, carrão, mano. Carrão bonitão, nós veio pra cá, né? O cara tem um pagando, mas tá aqui de olheira, de boa, vai. Você quer que esse entre na minha cabeça, vai indo, vai. Aí eu cheguei, a Pagani tava aqui, eu vi o WO empurrando a Pagani lá pra frente. Eu falei, mano, que você tá empurrando aí? É do Dino, não empurra não ele. Não, vou botar fogo, sabe que não é pra vir de carro. Já tô entendendo, já é um afobado já, sempre. É, eu vai, tô vai falando, indo, vai indo, já achei o erro mó conta aí, já. Aí vai. O WO, não, sabe que não é pra trazer esses carros pra cá, sabe? Eu falei, mano, calma aí, é do olheiro, ele vai tirar então, ele não sabia não. Ele, não, vou botar fogo sim já, não sei o que, ninguém fala de que é o carro. Eu falei, calma, mano, o carro é do Dino. O cara tá ali na frente, bebendo o chazinho dele lá na laje, fazendo plantão dele, vai vir tirar o carro dele. Chegou o Braga correndo igual um maluco, maníaco, com o galão na mão. Pode ir, pai. Só brevidade, não sei não. Aí, eu falei, calma aí. Aí o TH, não, mano, não faz isso não, o carro tá ele, o carro é do olheiro. Aí pega o Braga, sai de cima, larga o galão, já vai dar um socão no TH. Avisa no rádio, tá? Aí começou. Ele largou o galão, já deu um socão. Já desceu do carro metendo soco no TH já. E o TH com a arma na mão. O cara tá nem aí com a arma do TH, não. É isso que eu não tô entendendo, né? O cara tá com a arma na mão apontada, deu um soco, ó. Aí começou a troca de soco, aí o TH bateu no W, eu falei, não, calma, W, deixa aí, vai resolver, não sei o quê. Aí vem o Brian do nada e me dá logo um soco. Eu falei, ô, Cabeira, você fica ligado. Ah, como se eu quisesse, né? Situação. Aí eu fui devolver nele. Chegou o dinheiro do Pix. Eu já tô entendendo que é afobação aqui, né? É. E é afobação de um cabaço que tá lá, nem tá aqui, né? Nem tá aqui, exatamente. Nem tá aqui, que o idiota fica empurrando o carro, falando que é dos outros, continua. Além disso, não tinha estourado a gasolina ainda, tá ligado? Tava essa. Sim, é isso que eu tô entendendo. Aí chegou o DK, não tinha botado correndo, a gasolina no carro, não tinha botado fogo e já tinha avisado. Não tinha nem queimado e os caras avisando que o carro é do cara e o cara ia pegar o carro e tirar. Aí o WL pegou e deu um tirão na gasolina lá, explodiu o carro, explodiu a moto, explodiu. A qual que é o prejuízo total disso aí? Já achei quem vai pagar. Um 200 e pouco mil, mano. Que foi duas motos do Dominique e outra moto. E a Pagani?
Tem, porra, tem garantia, Pagani? Pagani tem seguro, mas pra acionar o seguro da Pagani... 150, isso dá quanto? Total 370. Mais ou menos. Ah, então já sabe de quem é essa, essa parada, né? Todo mundo entendeu de quem é a culpa aqui? Então, entendemos. E outra coisa, patrão. Você falou que quando você vê, você vai queimar. Não pra gente queimar. A gente não tem esse aval pra queimar. É isso que eu penso, tá ligado? Agora... agora é o seguinte. Brian, quem tá errado na sua visão? Eles. Eles? Sim. Pô, mas eles falaram pra você antes de queimar, porra, que ia tirar o carro, mano. Mas você pergunta pra ele que ele tá errado, patrão. Ele foi espancado. É. Claro que ele vai... É, lógico. Ele vai morrer. Entendi. Não, primeiro já tá contando a história toda torta. Porque como é que se eu tô botando gasolina, eu vou parar a gasolina e dar o soco no maluco que tá apontando a arma pra mim. Eu só simplesmente ignorei. Não, calma aí. Tá metendo louco. Não, tá metendo louco. Eu só simplesmente continuei. Mas é que tá, mano. Você falou que você não lembra de nada, que a gente falou isso foi o WL. Exatamente. Eu tô falando, então, o WL não contou isso. Exato, mano. Mas você não tá vendo que a culpa tudo gira em torno dele? Só gira em torno dele, isso aí? E ele nem tá aqui também. Tá vendo que tudo gira em torno dele? O cara falou... ó, o WL tava empurrando o carro e o cara falou que o carro era do olheiro e ele não parou, continuou empurrando falando que ia tacar fogo. Quase picunha pro pouca. Não, é, foi. Aí eu falei, não, calma aí, é do Dino, o Dino vai vir tirar, calma aí. Aí eu converso com o WL pra parar e chega com o. Não, o cara tomou um monte de soco aí, por isso que eu quero entender o porquê. Ele apanhou, então tem que saber sim. Tá. Uma coisa é brincadeira, outra coisa é sucesso. Então. Mas sua costela já tá boa? Tá fraturada, não tem certo costela. Não tem conserto, né? Pode crer, mas dá vale tirar a costela, não? O doutor lá fez o que tem que fazer, não sei o que aconteceu lá, não. Mas você tá bem, você tá em pé aí andando? Tá, teve a cirurgia aí, etc. Entendi. Suave. Tá, então, resumindo aqui, o que você acha aí, Caveira? Eu já tenho culpado. Eu acho que eu vou começar a dar soco sem parar nos três covardes, porque é isso. Não, por que os três juntou? Eu mesmo, acho, velho, que é o seguinte, velho. Tinha que botar. Não foi três. Bateu junto? Os três ou foi? Não foi três. Aí não que foi tá três. Falando, por isso que eu tô te falando. Não tem como saber, porque só tem só o WL que viu e eles. Deu um soco nele, ó. Porra, só covarde ainda. Próximo, um no máximo chama dois. Eu no bagulho. Já é isso que é osso, entendeu? Só tem a visão do idiota lá, que ficou empurrando o carro. E desses idiotas também. Morreu esse WL aqui na conversa também, pô. Tá botando os três menores pra contra a conversa deles contra a minha, pô? Não, o WL sabia que a gente vinha aqui porque ele não tá aqui. Não é. Ué? Não é desse jeito. É o que eu quero saber, pô. Eu tava na cena do. Ô, Daboel, você tá aí? Porra, eu tô. Ué, você lembra, pô? Você lembra? É, cara, você tá com muito convencido. Por isso que eu tô te falando, você tá passando a visão do WL ou tua, porra? É, você tá passando a visão do WL. Não, deixa o Daboel contar a versão. É, eu tô querendo saber dele. E eu ainda falei assim, ó, não taca fogo aí, vai queimar as bolas. Deus, velho, isso aí dá merda isso aqui, cara. Isso aqui vem correndo. Dá merda, mano, meu Deus. Mas a gente pegou o gasolina. Vamos lá, Dani. Para mais nada, velho. Começa assim. Pô, você tá surdo. Fala. Agora vamos lá. Cheguei aqui, tinha uma Pagani preta na favela. Ninguém se responsabilizou de dizer de quem era. Olha o idiota. Peguei a Pagani, tava trancada, levei lá pro fundo. Beleza. Falei com o Braia, traz um galão pra mim. Com quem tivesse no rádio? Acho que quem foi também foi o... Quem foi o C4? Foi pegar. Sei lá, tá. Foda-se. Tá bom. O Braia chegou com o galão. Falei, pode jogar o galão em cima da. Vamos parar por parte aí que a gente já ouviu uma história. Quando você tava empurrando o carro, chegou alguém perto de você? Chegou. Quem chegou? Não sei se foi o TH. Não lembro se foi o TH, não lembro. Tá, o que ele falou com você quando chegou? Falou pra mim que era pra explodir o carro. Não era pra explodir o carro. Sim, era de alguém. Isso. E era de alguém. Aí não falaram de quem era. Não me lembro o nome de quem era, não falaram de quem era. Continuei levando o carro lá pra trás. E ele continuou falando com você o quê? Pô, falando pra não explodir o carro. Tá bom. Tá, então que ele falou pra você que tinha um dono. Tinha um dono. E ele sabia que era o dono. Isso. Vai continuar. Mas não falou que era o dono, tá? Sim. Botei o carro lá atrás e tal. Você vai pagar isso tudo, cara. O Braia jogou a gasolina, aí acho que o TH chegou e colocou a moto do lado do carro, continuando falando que não para não explodir. Já tinha jogado a gasolina no carro, começou uma briga aí entre o Braia. Eu notei daí. O Braia deu um soco primeiro, foi isso. É, o Braia deu um soco, aí começou a bagaceira toda. Tá bem, a gente contou meio errado, viu? Você começou. Todo mundo bateu. Aí juntaram os três nele e deitaram o mano. Entendi. Aí, nesse meio tempo, já taquei fogo já no carro, já tinha atirado na gasolina e... Entendi. E o carro explodiu junto com mais duas motos. É isso aí que você avisou. É isso aí. Então o cara foi atrás de tu, falando pra você não explodir, porque sabia quem era o dono. Quem era o dono, e o dono não tava aqui.
Ele falou que o dono Ele falou que o dono aqui. Não tava aqui? E o dono não tava aqui, porque deu, mas ele nem chegou nenhuma não, hora. Não, não, ele falou que você, o dono, não tá aqui. Não, não, o John falou. Falou que ele sabe quem é o dono. Então você tá botando a palavra na boca aí. Então você que tá falando que o dono não tá. É, porque em nenhum momento o dono chegou pra poder pegar o carro, destrancar o carro e levar o carro. Porque talvez ele tava em cima da laje, né? É. Entendi. O negócio é japonês, é foda. Não, é o seguinte, é que eu já entendi, todo mundo já entendeu aqui. Não existe. O negócio é o seguinte, você foi afobado. O cara foi atrás de tu falando que o carro, ele sabia de quem era e você continuou empurrando. Tu botou fogo no carro. Então você explodiu um carro e duas motos. As duas tem seguro. Você deu 30 drogas. O total deu quanto do seguro? Que é isso, porra? Aí você tá metendo louco. 250, pô. 150 do carro e 50 de cada moto. É, da última vez. Então dá 250, porra. Exatamente. Tá, então. Esse bagulho ia ficar no teu lado, tá? Tá, beleza. 250 mil, prejuízo é teu aí. Tranquilo, sem problema. Tranquilo. Só que na próxima eu vou deixar os carros tudo aí. Tem que deixar. Mas se o cara falar que sabe quem é o dono, só pra gente explodir, né? Tá, é o seguinte, já tá resolvido aí que você ia ter que pagar quem é o cara que era o dono de tudo. Não, quem era o dono do carro ali, eu sou o dono das motos. Quem é o dono do carro? Vocês se virem entre vocês dois aí. Tá, deixa eu falar um negócio com a Gabriela aqui. Chega, velho. Tá. Tem a segunda coisa ali, chega aqui. Ô, Rui, chega aí depois. Já vi aí que tá tendo uma merda entre... Tá tendo grupo, TH, tá tendo grupo. Não, nada valeu, é cachorro. TH e isso, esse idiota aí velha, também. Isso, os dois idiotas. Eles estão de ódio um com o outro. Sim, você viu, eu te falei, tem grupo. Grupo que eu falo não quer dizer que todos se odeiam, mas que um tá num time e outro tá no outro. É tem, lógico que tem. É, mas os dois chegaram no grupo, pô. Um tá em um grupo, o outro chegar no outro, do mesmo jeito. Então. Mas é que eu vou botar, vou tirar a arma dos dois, vou botar os dois na quadra e se resolve. No soco? É. Ué, é essa que é a porra da de tudo isso, soco? É esse que então, resolve agora no soco. É contra TH ou TH contra Braia? TH e Braia, é esse que estão na puta um com o outro, pô. Amigo do peito, amigo de uma vez. Cadê minha taser? Meu Deus do céu, mas acho que errou aí. Mas você errou, né? Em dois dias vocês fizeram duas merdas, mano. Tá ligado? É duas merdas, velho. Exatamente. Como que consegue isso, cara? Tá bom, porra. Isso. Toma, vocês conseguem em dois dias fazer duas merdas grandes, cara. Caraca, que isso, cara. Cadê o soneca, mano? Fiz pro lado bom, os dois dias eu tava dormindo. Cadê o soneca? Meu Deus do céu, cara. Caralho, pô, entra no meio aí, ô. Você aí. Eu? É, fica aí. Fica aí um pouquinho mais pro outro lado. Não é você, não, burro, é ela lá. Aí, fica aí. Beleza. Agora vamos ficar aqui, ó. Pronto, fez um coração. Aí, pronto. Aí, sim, caralho. Aí, porra. Boa. Ô, cachorro, cadê você? Que me governa. Aí, governa, sou governador agora? Eu não gosto do cachorrão, não. Tô tentando verificar o rosto de vocês pra ver quem ia fazer a próxima merda aqui. Tá difícil, mano. Provavelmente todo mundo apontaria que seria o cachorrão e o soneca, mas como a gente matou quatro no fleca. Tá tranquilo. Caralho, vocês estão com essa história ainda, mano? Que só isso vocês fizeram até hoje, mano? Só isso, patrão? Que isso, velho? Ô, cachorrão, a gente mantém a irmã. Pode falar, meu parceiro. Eu acho que quem mata ninguém no peixe não deveria estar falando muita coisa, não. Cara, pior que é verdade, mano. Agora eu posso falar o seguinte: você já ouviu aquela frase do Ronaldinho Gaúcho? Quando tá valendo, seu otário. Quando tá valendo, parceiro. Vai deixar aí, pai. Chega aqui, cachorro. Vai deixar mais baixo aqui, cachorro. Vai no seu ovário, cachorro. Ó, se você quiser competir, grito com o pai, não sei se você ganha, não. Meu Deus, esse idiota que chegou aí, velho. Grito no rádio pra ficar até assustado. Parece um palhaço, velho. Para. A merda quem faz sou eu, patrão. Fogueteiro aí. Então. Ele chegou e puxou um 38, eu atiro nele. É isso aí. Pô, tem que atirar mesmo. Tem que atirar. É isso. E essa aí que não tá achando que tem que adivinhar com essa roupa branca ainda, igual um idiota? Ué. É isso aí, caralho. Ué. Você tá ficando doido, arrombado? Você é doido? Tinha que bocar no soco aqui, hein, velho. Vai. Não, calma aí, vamos mandar um código que ele entenda. Um código que ele entenda, tá ligado? Faz chamada aí, fala assim, velho. Chega aí que a gente tem duas máscaras de touro aqui. Queria mostrar pra você, tá ligado? Ele vai entendendo, vai. Vai entender com certeza. Então, ele vai entender, mano. O pai quer dar um beijo. 2 milhões.
tá ligado? Que a gente conseguiu ali da fazenda. Você acha que ele vai queria... vir? Quem que é agora ele não abriu a boca, parece um idiota. O carioca, o idiota. Não, você é carioca. Idiota do carioca. É, vai o seu Lux da Bota Vermelho lá, o cueca vai acompanhar vocês. Eu estou lá, lindo, cueca. Eu estou E lindo. O TH também, vai lá, vermelho. É vermelho. Mesmo, por que você tá igual um palhaço, tá de pé vai, de pato? Vai, vermelho, essa roupa aqui é de cria, pô. Vai lá, tem que botar. Você também, irmão, você também, esse cabelinho vermelho aí, vai não, filho. Vai. Fala duas palavras com ele, duas letras com ele. Duas letras pra ele, irmão? Qual letra que você quer que eu fale? Olha, mostrando o dedo, olha que raiva. Deixa eu só guardar a arma aqui. Não precisa correr. Ô, Caveira, posso deixar a arma com você aqui pra me lá chamar o véi? Pode. Ô, Caveira, pode enfiar a arma com você. Não, você não, chato, antipático, nojento. Enjoado. Bateu um rancor. Chegou a seleção. Interclasse aqui, mano. Interclasse. Vê quem ganha de nós, hein. Vocês são de time mesmo? Vocês são? De time mesmo. Então bota a arma no peito. Alguém aí precisa de atendimento? Pode crer. Bota a arma no peito. Vai lá, dá três voltas na quadra lá, vai. Correndo, vai. Não é jogador, quero ver o físico. Vai, caralho. Quer tomar tiro no pé, caralho? Vai. Vou contar até três, vou dar um tiro. Um, dois, três. Vai, caralho, corre. Corre, porra. Vai, caralho, corre. Vai correr lá. Patrão treinando o time de futebol da favela. Porra, eu vou dar mais um tiro agora, vou dar no pé, hein. Cadê o porrete? Vamos ver se não vai correr. Não tô ouvindo música. Que música o quê? E se Deus é com nós? Não reclama, só ouve, só canta. Vou farmar sim. Olha lá outro fazendo break dance lá, ó. Olha o break. Aê. Pra cá do caralho. Bando de lixo, só me ferra. Agora tem que ferrar um pouco também. Boa. Quero cantar a mesma música. Vai, um funk. Puxa o bonde do Tigrão. Bonde do Tigrão, vai. Quem será contra nós? Porra, é essa, mano. Deixa o contra nós, a favela venceu. Isso. Agora sprint final, rapidão. Vai, rapidão, correndo. Vai. Sprint final, vai correndo rápido. Corre rápido, você tá ouvindo não? Corre rápido. Vai. É isso. Vai. Ai, cavada de trouxa. Cachorro, chega aqui, cachorro. Tá bom aí, pronto. Agora vocês são um time de futebol. Que doutor? Tô vendo o rosto ali. Cadê ele? Aquele que eu quero? Tem uma toquinha de duende. Olha lá. Cadê ele? Cadê? Se é o que eu tô querendo, já vai embora. Vamos. Vou matar. Chega o time. E aí, Samu? E aí? Qual o papo? É o jogador. E aí, jogador, cara? Irmão, qual que é teu nome, tio? O outro lá. Quem? Eu? É, o do... Não, o outro lá, o de duende. Qual que é o teu nome, ô Papai Noel? Eu, aqui é Icri, irmão. Icri. E o teu qual, irmão? É Diego, pô. Diego, né? Tá bem folgadão aí, já é morador aí? Negativo. Entendi, negativo. Também que tá bem confortável aí já, né? O pessoal tá conhecendo você. Qual que é o teu nome, duende? É Icri, irmão. De também? Não, eu sou Icri. Pô, e o outro lá é o quê? Diego. Ah, aquele lá é Diego e Matheus Arruela. Matheus e Arruela, pode crer. É isso. Entendi. Tranquilo. Sei lá, mano. É que eu tô querendo um médico aí, um palhaço aí, um boca aberta. Mas acho que não é vocês, não. Não tô reconhecendo, não. Tá tranquilo. Ah, não, tranquilo. É que a gente odeia, tá ligado? Quando um médico Zé Arruela,
Começa a pegar dados dos outros, entendeu? Tenta passar pra alguém. Entendi. Aí a gente vai atrás de um jeito, irmão. Gente, amigo de amigo, sem saber de nada. Caralho. A gente gosta de pegar esses caras, jogar lá do alto, tá ligado? Esse cara aí que tá atrás de você. Quando cair aqui, jogar pro tubarão. Tipo, aqui você vai sair vivo hoje, entendeu? Mas a gente não gosta mais disso aí não, entendeu? Meio que se acontecer de novo já era, você sabe, né? Cuidado, viu? Positivo. Fica de aviso aí, tá ligado? É isso. E tem um outro doutor lá pra deixar ele de aviso também, tá? Visão. Cuidado. Deixa, tá ligado? Quando chegar a gente lá, não vai enfiando a mão no bolso dos outros, pegando documento, não. Que isso aí pode trazer problema, entendeu? Ué, quem que pega na mão do documento? Ô, patrão. Não sei, tem um doutor chamado Ícaro. Um tal de Ícaro, um tal de um palhaço que eu esqueci o nome agora também. Eu tô chamando de mentiroso, mas... É, Papai Noel e Duende. Você tá chamando de mentiroso? Eu tô chamando ninguém de mentiroso. Não. Toma, cuidado. Meu Deus, só dá 30, patrão, cara. Meu Deus, véi. Meu Deus do céu, cara. Deixa eu cortar isso aqui, mano. Vou mandar esses moleques embora antes que dê merda. A caveira tá querendo dar um tiro no cara ali daqui a pouco, velho. Deixa eu mandar esses caras embora aqui e já volto, mano. Esse médico trouxa foi aquele que fez cirurgia em mim, ó. Esse palhaço abriu a boca pra caralho, mano. Deixa aí. Calma aí, irmão. Chega aí. Para de gritar. Vamos lá, deixa eu entender aqui, que parece que eu sou burro, não sei. Tu chegou mascarado aqui na favela, tirei puxou o celular, e aí você chegou um cara perto de você falando que você queria entrar na grande família. Ai. Ele queria entrar na grande família. Na grande família. Você lembra que quando a gente foi entregar um gaizinho, tinha uma bandeira dessa lá no Rio de Janeiro, na parede, cara? Não, mano, não tem nada a ver com isso não, mano. Você lembra, cara? Tô ligado dessa coisa aí. Não tem nada a ver com isso não, mano. Não tem nada a ver não. Por que você chegou mascarado puxando o celular ali? Ah, eu tirei a máscara, pô. Mas por que você puxou o celular? Ah, eu puxei aqui, porque é pra ver o negócio no WhatsApp. Eu nem tenho o WhatsApp, cara. Ainda tem que ter o cadastro. Então pra que pegou o celular? Então pra que você foi olhar o WhatsApp se você não tem o WhatsApp? Você é fã do aplicativo? Você é fã? Não. É, né? Entendi. Qual a chance de você sair vivo aqui, irmão? Abriu o recrutamento. Não sei não, mano. Qual que é a chance? É o terceiro hoje. Pô, mano. Ah, 0%. Mil vezes. Eu botar o título do vídeo. Acho que é 0%. Recrutando na favela, guys. Foi no mesmo dia esse vídeo que eu tô gravando. Já apareceu o terceiro já, mano. Aí não é metagame não, né? Aí vocês sabem por que você não faz live? Você já pensou em fazer live, mano? Tem como não. Não, mano, não tem nada a ver com isso não, cara. Não. Ô, irmão, deixa eu te perguntar uma parada aqui. Eu mexi na sua mochila aqui. Tá um cheiro de banana, mas a banana não tá na mochila, tá onde a banana? Que isso, mano, a banana tá na mochila, tá não? Tá não, tá um cheiro de banana, mas não tá aí não. Isso? Crava nele, Rui. Será que não caiu mais embaixo aí não? Crava, Rui. Não sei, não, mano, não tem. Pode ir na mente da Rui. Então, mano, pô, você chegou muito errado, tá ligado? Os caras mandaram você vir pegar aqui em info, não foi? Não, mano, não sou de nada não, mano. Fala a verdade. Eu não sou de nada, pra ter noção, eu tenho 500 reais no banco. Sai daqui. 500 mil? 500 reais, 500, menos de mil. Alguém te mandou aqui que eu tô ligado. Eu vou dar chance de você sair vivo aqui, fala aí. Não, mano. Por favor, velho, faz isso não, mano. Por favor. Cara, alguém te mandou aqui, mano. Calma aí, não atira não. No ódio, velho. Irmão, quem te mandou aqui, avisa. Aí, ó. Me mandaram não, mano, por favor, velho. Alguém te mandou. Tem família, mano, por favor. Ai. Para de chorar, vagabundo. Você nem malandro sabe ser, cara. Idiota. Você tá assim, ó, com a pressãozinha que a gente tá te botando, você já tá chorando e quer entrar pra família, é isso? É, porque vocês me deram 0% de chance de morrer, velho. Eu te dei nada, morrer, eu te perguntei. Você quer? Eu te perguntei quantos vivo, por cento. Você falou que quer entrar pra família, não falou? Você tá me estranhando, irmão? Você quer pegar minha irmã pra entrar na minha família? Não, mano. Longe de mim, mano. Seria muita honra pra mim, mano. Seria muita honra. Alguém que conhece o cara aí? Não! Que é que ele falou? Puta que pariu! Que ele falou que eu não ouvi? Seria uma honra pra mim. Não, seria uma honra. Sai da minha vida que você tá falando da minha mulher aí. Sai da minha vida. Não fala te matar, não. Vou fazer o seguinte, hein. Ó, eu quero ver se você é rápido, irmão. Você tem 10 segundos pra sumir daqui. Pega o fuzil, vai. 10, 9, 8, 7. Opa, matar? Não, 6. A Aurinha foi atrás dele. 5. Ela tá querendo pegar o cara. 4. 3.
dois. Vai pinar não, hein? Tá no ódio. Vai pinar. Vai pinar. Não chama a polícia. Vai pinar, vai ser pior. Caralho, vai matar o cara. Caralho, vai gastar do seu bolso essas munição aí, velho. Quem que atirou? Ela? Ah, ela descarregou o M4, velho. Não, munição é cara, gastou 30 mil ali, pô. Pode crer, não vai encomendar essa munição aí. Tá louco? Não. Então, uma vez eu entrei aqui. Isso que eu gosto. Já entenderam aqui, né? Já entenderam aqui. Caveira, tem um palhaço aqui. Ele gosta de falar grosso, aí ele fala fino. Ele não entende aqui o que ele quer falar, entendeu? Tô indo ver esse cara aí. Ah, tá. Calma aí. Deixa eu ver aqui. Deixa eu te ajudar um pouquinho. Vamos ver se a voz volta de novo. Vambora. Tá bom, fala de novo. O quê? Isso. Vamos lá. Talvez tenha alguma coisa engasgada na sua garganta. Vamos lá. Fala de novo. Quebra ele do cacete, pata! Agora aí, viu? Viu? É um homem de duas vozes, pô. Já fez umas três vozes aqui, né? Fala oi aí, irmão. Oi. Agora fala normal. Não, esse aí não é normal. Vou te pedir aqui pra ajudar. Vamos lá, hein. Não, esse aí não é tão normal. Tá bom, foi normal. Ele tá perto de morrer, tá rindo. Então, é que eu tenho problema na garganta, eu tenho... Você tem problema na garganta? Isso aqui é um bom remédio, acho que tá chegando aí pra ele. Isso aqui que ajuda, pô. O pessoal aqui, quando tem garganta ruim, eles adoram isso aqui, ó. Tá vendo? Agora fala oi. Oi. Olha aí, a voz dele boa pra caramba agora, viu? Vamos ver. Agora melhorou. Aí, tá vendo aí? Ouviu? Aí, ó. Olha lá. Fala oi com ele lá agora, vai lá, cara. Meu Deus do céu. Fala. Alguém vai lá, não. Véi, tinha um L lá, velho. O Unimed tem que. Cara, esse L, lá. Ele tá botando um L em cima do outro, não tô entendendo nada lá. Tá. Você ouviu aí que ele falou aí? Não. Fala não, com ele aí, irmão. Fala aí. Ué. Nossa viu? Senhora, nem fui. Ele falou, oi. Sucateou. Sua mente sucateou. Eu vou ver de outro jeito, hein? Vamos ver se alguém concorda comigo, hein? Tá, vai. Primeira vez que ele veio aqui, veio mandado pra pegar info. Isso aí pra mim já tá claro já. Yeah. Vem querer pegar emprego, passar a visão, negativo, não conseguiu. Agora ele foi negativo. Pelo mar pra tentar pegar a gente, certo. Mas a gente pegou ele ali, subindo. Negativo. Eu vejo isso, alguém veio ao contrário isso aí? Não. Também não vejo ao contrário isso aí. Ô, pede o Samu pra olhar pra parede ali rapidão. Mostra ele a casa da Maria ali. Samu! Pega ele, dá teu pulo, leva lá debaixo daquele bar lá e faz massagem no cara, vai lá. Os três, lá. Vai deixar, vamos lá. Não, atrás, mula. Lá, o bar lá, ó. Lá. Vai lá. Ai, isso. Aê, boa. Deu emprego bom pro cara aí, pô. Mas por que o pessoal faz breakdance nessa quadra? Ah, eu acho que não sei, velho. Tá, vamos lá. Explica de novo aí, mano. Por que a gente tá atrás dessa porra desse lance? Eu vou sair do rádio. O negócio é o seguinte, mano. Deixa eu explicar, hoje estávamos passeando pela cidade. Sei. Tranquilamente, certo? Quando, de repente, um Lancer branco começa a bucar o cueca. Do nada, o cueca não fez nada. Não, o cueca deu foi assaltar o cara, certo? Amigo dele. Aí, o cara na minha frente tá escuro pra caralho. Rádio. Perdi. Aí, beleza, assaltei o cara. Se quer, quer vir, deixa. É o pai, certeza. Mano. É o pai, idiota. Aí, 5 segundos depois, chega um cara de Lancer branco, todo de rosa, e começa a atirar em mim. Entendi. Contudo, todavia, no caso, chega o TH. Porra, tudo, todavia, você é o que? Advogado, porra? Positivo. Aí agora você termina a história. Eu esqueci. Aí é o seguinte, qual que você terminou aí? O que você terminou aí? Que você é chato pra caralho. Não entendi porra nenhuma, vai. Chegou o Lancer. Deixa eu falar. Cala a boca, idiota. Esse idiota, mano. Meu Deus, velho. Mano, vai. Ó, o seguinte, o que aconteceu? Nós começamos a assaltar um cara. E nesse cara, ele correu, tipo assim, ele viu que o cueca ia assaltar ele correu pra grota lá. Pra proteção dele, né? A proteção dele. O que aconteceu? Ele parou e rendeu. Só que aí ele passou o carro pro amiguinho dele. O amiguinho dele tava lá dentro e começou a focar o cueca. Quando o amiguinho dele focou o cueca, eu e os meninos deu, rotacionou, pegou e costa, matou ele. Entendi. Só que aí tinha mais dois caras, que ia ser assaltado e mais um. Só que os caras desapareceu. Mas eles estão ficando lá, entendeu? Eles estão ficando naquela região lá, né? E depois apareceu mais duas motos, tá ligado? Um garupado. Então a gente vai chegar por trás e você não vai deixar ninguém ouvir esse carro, né?
gente vai chegar a pé lá, ficar naquela moitazinha, tá ligado? Isso. Entendi, entendi. Já tá perto já, tá? Vamos entrar no rádio pra gente ficar melhor? Entra no rádio 242 aí. Porra, aí você tá fazendo barulho. Então, é na esquerda aqui, não? Não, na direita. Então a gente tem que esconder o carro em algum lugar. Calma, calma, relaxa. Tranquilo que eles não conhecem esse carro, não, porque nós tá vendo outro carro, mano. Tô ligado, mas eles são medrosos, vê um carro e esconde, tá vendo? Olha lá, é aqui na sua esquerda. Tá, então você acha que esse cara fica ali? É, eles ficam ali porque a gente viu ele ali duas vezes hoje. Então onde que a gente vai deixar esse carro? Pra um lugar fácil pra gente pegar, né, moço? Calma, calma, relaxa, relaxa. Ué. Aqui é fácil? Relaxa, relaxa. Não é que lixo, a gente já morreu por causa dele, mano, certeza, ó. Eu já tô sonhando, já tenho certeza já, mano. Ontem, último vídeo, eu sonhei por causa dos afobados. É lá sair. Em cima, sabe aquele banco ali? Sei, sei. Então, é lá em cima. Dá pra gente subir ali, ó. Mas direita, você vai deixar aqui vai o carro? Ponte. Não, vou deixar aqui. Eu quero ir lá de uma vez. Vamos lá sem o carro, né, pô? Sem o carro. Vamos na moita, tá ligado? De mansinho, pô. Isso. Vamos desarmado. Oxi, eu tô ouvindo barulho. Não. Vocês querem atravessar a rua com a arma na mão ou é? Ah, não. Você acha que vai ter 3, 4 caras mascarados e eles não vão meter louco, não. Vambora, tio. Bora, então vem. Lá pra cima, correndo. Né? Vai. É. Vem correndo. Travessa o sapato aí. Direito. Calma aí, então. Tem que tirar o sapato aí, calma aí. Não tira aqui no canto aqui, ó. Já entra. Porra. Deixei meu neck choque ali, velho. Foi na busca. Que choque tomou. Vambora. Tomou choque aí, como é que é? Cara, é 3 moleque de vermelho, velho. Já nem fala que é da favela, né? Mano, matou o cara aqui, ó. Nesse lugar aqui mesmo. Tá, foi aqui, né? É, foi. Vambora. Mano, não vai ter ninguém aqui, certeza, mano. Foi. Aqui é na parte de trás do guetinho deles, tá ligado? Entendi. Vai, vai. Vai ficar aqui, ó. É, agora tem que pular e... Mas esconde ele no meio, né? O que vocês acham? Qual é a casa? Qual é a casa que vocês acham ali, que ele pode ficar? Ele tava bem ali na frente ali. Essa casa da minha frente aqui. Tá vendo o lixo azul ali? Ele tava na frente do lixo quando eu rendi ele. Entendi. Então pode ser alguma dessas casas aqui, então, né? Então eles têm casa dentro, lá dentro. Porque tem entendi, lá dentro, né? Então vamos pro capa da esquerda aqui por trás, né? Vai. Isso, arrombado. Faz barulho. Porra, você vai ficar falando, hein? Olha onde que o idiota caiu. O cara ficou preso, mano. Puta que pariu! Aí, arrumado! Meu Deus! Vamos entrar aqui? Bom, eu vou entrar primeiro, calma. Vou invadir. Bora. Tá muito escuro, meu irmão. Eu vou subir lá no segundo andar. Tá muito escuro, velho. Vocês acham uma casa aberta aí? Tem ninguém não. Aqui. Os caras tá tudo trancado aqui. Aqui tá limpo. Tá tudo trancado aqui. Ah, tá seco. Ó, tem mais uma vilinha dessa aqui do lado esquerdo. Que é na vamos próxima. Lá, não fica preso de novo, mano. Suave, tá tranquilo. Vamos por trás aqui, vem. Vai, vambora. Vamos ver, mano, os caras idiota, não vai ter ninguém aqui, quer ver? Bora. Cadê? Tá limpo. É bom comprar uma casa dessa aqui, hein, velho. É, mas eu não vejo nenhuma, velho, com possibilidade aqui. Não, mas não, é porque não. É diferente aqui, tá ligado? Você tem que entrar, entendeu? Vambora. Tá bom aí pra você, né, Cué? Tem porra nenhuma aqui, velho. Pois é, cara. Puta que pariu, igual um idiota pra cá, velho. Pega, calma aí. Porra não, tá fazendo correr igual um palhaço. O cara não tá aqui não, velho. Esse cara não tá aqui hoje. Moleque lixo, velho. Vai vir pra cá à toa. Não, era. Ó, quando eu rendi eles, o carro deles tava estacionado bem aqui onde eu tô aqui, ó. A mão levantada, ó. Entendi. Então, se eles estão aqui, eles entraram aqui mesmo. Mas agora eles não estão por aqui, não. Tô em cima da laje aqui, deixa eu ver se eu consigo ver alguma coisa. Me dá muito que me esperar os caras. Até desgrama nenhuma, qualquer coisa eu volto com vocês aqui, bando de moleque lixo. Em cima da laje, pá. Fez um correndo igual um palhaço. Tô aqui em cima. Boa, Tega! Boa! Meu Deus, sai, vai explodir! Sai! Corre! Morreu! Meu Deus! Sai, vai explodir! Sai! Corre. Meu Deus, aí! Corre! Sai daí, mula! Pariu! Puta que pariu! Quase sou um animal, véi! Puta que pariu! Meu Deus, véi! A porta empurrou, cara! Eu vou botar, mas eu vou pegar esse carro! Caralho, doido! Que merda que deu, cara! Esconde aí, vou buscar um carro! Caralho, vai lá! Meu Deus, véi! Polícia tá vindo ali? Que carro é aquele lá? É um Chevette! Caralho, doido! Vamos pular aqui.
Oxi! Que é isso, mano? Cara, esse quase me jogou lá embaixo, velho. O TH perdeu pro Chevette. Puta que pariu, mano. Ainda tá mancando. Meu Deus, achei que ia morrer agora, velho. Eu também. E o DK que foi o último puta a sair? Puta que pariu. Olha, a porta ferrou, caralho. Eu fiquei também tempo pra tirar ali, mano. Eu já saí. Eu saí e olhei pra trás do TH saindo mancando. Caralho, TH, bela fuga que você gosta de dar, hein, mano. Tô vendo que você é um bom piloto. Não, mas o que aconteceu? Ali não sei como que o carro guiçou, mano. Entendi, essa bola aí deve ter algum negócio. Deve ter, senhora. Né? Você passa uma 300 no quebra-mola, não. Ah, mano, minha visão, a psicológica aqui tá batida ainda. Você tá dando uma tremida aí, dá teu pulo aí, irmão. A gente tá a pé aqui, hein. Chegando. Você o cachorrão, pegou uma... Soneca, sabe o que o Soneca fez? Soneca bateu a moto. Ah, não mete louco, não. Tô te falando, cara. Cara, você viu por isso. Tá tudo bem, mas aqui, tá tudo bem. Calma aí. Vem a moto e você com o carro, cara. Vai dar certinho. Aí ele vem aqui com o carro de dois lugares, você vai ver. Perdeu uma fuga pro Chevette, velho. Como isso? Meu Deus do céu, mano. Que funcionou o carro, quer ver? Ah não, você quebrou o carro. Mentira, velho. A sorte de vocês é que eu tenho um kit aqui. Puta que pariu, esse moleque é muito burro. Puta que pariu, velho. Ah não. Que isso, mano. Não tem como, cara. Caraca, certo aí, cachorrão. Já que você manja aí do motor aí, velho. Saiu, eu vou no P1, mano. Meu Deus do céu, mano. Conserta aí. Boa. Pô, ele dormiu na volante não, aí. Não. Ele te mata, roubado! Meu Deus do céu, véi! Ah, não, mano. Olha isso aí, véi. Puta que pariu, mano. Porra, aí é foda demais, mano. Qual é o que aconteceu, mano? Não, aconteceu o cara, você não bota a mão nesse volante, não, velho. Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Você fica bravo no mesmo lugar. Mas deixa eu dar só primeiro. Não tem como consertar isso, não? Tem mais não, mecânica é aí. Mecânica aí do lado, manda vir aqui, velho. Vai lá. Patrão, é a terceira vez que ele faz isso só comigo, mano. No mesmo lugar. Puta que pariu, velho. Impossível. Não, ainda bem que parou aqui. Se cair na água, já era. Tem que ir nadando. Não, é possível, mano. Puta que pariu, velho. Caralho. O cara é foda, velho. Ah, não. Duas de uma vez só não dá, ué, não. Tá funcionando, pô. Não dá, mano. Por que você tá levando o carro arrombado? Vai deixar nós aqui? Deixa ele aí, a soneca. Deixa ele aí. Aqui, ó, ele vai a pé, o trouxa. Deixa ele. Vai embora. Só tá com 5% de motor, cara. Vai parar aqui na frente. Não é só arrombado. Agora você vai embora a pé, vai. Vai parar o carro, rapaziada. Vai parar o carro? Tá com 5% de motor. Ah, que merda, velho. Deu sorte pro Soneca. Ele tem ali, eu acho que o meu equipamento, né? Tem que ser aqui. Deu sorte, hein, rapaz. Não faz aí não, mano. É antes. Isso é muito ruim. Esse cara ganhou o banco. Que esse cara ganhou o banco? Meu Deus. A polícia. E por que a gente tá aqui, mano? Vambora! Ei, patrão, entra nesse carro aqui, patrão. Entra nesse carro. Vem. Fica ele aqui, porra. Vem. Desce daí, não fala esse nome não, demônio. É o Curirim. Entra lá, patrão. Vai. Se tiver bem. Ele é olheiro ou é a polícia? Era os olheiros, eu acho. Eles foram no banco lá, mano. É os olheiros, mano? Os olheiros foram no banco. Ah, eu passei da rua. Não sei que esse cara vai levar os carros da polícia lá pra favela. Não, tem que ver. Eu acho que não era não, mas vamos ver aí, mano. Eu passei da rua. Eles acham que não era polícia, não sei lá. Eles têm um tiro no chão. É eles mesmo, quer ver? Os idiota indo lá pra favela. É quem? Os roxos ou os olheiros? É os olheiros e quem que tava? Acho que era os roxos. Parabéns, não parabéns. Não sei, tenho certeza, não sei eles. Brasil, parabéns pelo roubo aí, parabéns, Brasil, parabéns aí. É eles mesmo, tá até o colorido ali. É eles mesmo? Eu acho que era assim, cara, sabe por quê? Só, né, que você nunca dirige um carro mais, mano. Nunca mais. Oi, patrão. Eu vou pegar um L, você vai ver como que eu sou bom. Vai sozinho. Ele não tá respondendo ainda? Não falou nada. Conta ainda. Até 10 aí, vai. 1, 2, 3. Vai tomar. 4, se não acordar, toma. 5. Tá se fingindo de 6, palhaço. Isso. 7. Isso. 8. Nada ainda. 9. 10. Nem respirou ainda? Não, nem respirou. Meu Deus! Cabeça de tijolo, ó. Tancou 6 tiros no crânio. É esse capacete de cabelo aqui.
Ah, vou pegar essas porcaria aí. Porra, vai ficar parado aqui da favela, não vai nada, falar tá nada. Zerado, zerado. Bom, bom. Tava no meio da moita aí pegando isso, essa porra. É. Tinha um cara te procurando aí. Que cara tá me procurando? Patrão. Procurando o patrão. Eu falei, mano, você é quem que você procurou o patrão? É, quem é que tá procurando? Ele falou que queria entrar pro movimento. Eu falei que quer entrar pro movimento, vai fazer zumba, dançar. É, falei com ele. Porra, isso aí, por que você não botou ele pra dançar, mano? Eu ia botar, só que eu falei, E por que você tá todo rasgado aí na coxa, na perna? Não é rasgado, mas por que você mandou R$24, velho? É, ó, a venda que eu fiz aqui. Vou botar um samba. Ah, eu dou um tiro no teu crânio, você vendeu R$24. Boa, garoto. Boa, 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 boa. Que isso? Oxi. É, pô, foi 83 drogas aí. Valeu, valeu, mano. Bela grana aí. Esse é o único cara que tá passando dinheiro, hein? É, obrigado, obrigado. Parabéns, mano. Ou você é um prestativo ou você é um trouxa, vamos ver. Eu acho que é os dois, hein? Ué, patrão, boa. Isso tá metendo louco, patrão. Até agora você não mandou nada, irmão. Minha cueca tava rasgando e o botão tava cansado. Sua cueca tá rasgada atrás, mano. Patrão, que isso é uma cobrança sua, tá? Mas sei eu lá, tenho um sobrevivente comigo aqui. Dormindo. Tem gente aí que nunca enviou dinheiro. Deixa quieto. Eu isso aí é com o gerente aí, ó. A cobrança, isso é gerente. Não, relaxa que eles têm os números. Mano, o que tá acontecendo aqui? Tem polícia aqui, irmão. Quer dar uma volta aí? Quer dar uma volta aí? O problema é, irmão? Que é? Opa. Pode guardar a arma aí, tipo. Qual o problema aí, irmão? Nós tá precisando de uma casa aí, tá ligado? E por que caça? Mais viatura aí que eu tô vendo sirene? Não, aí não sei de nada, velho. Você tá metendo louco, hein, policial? Não, tá. Tá querendo casa aqui na comunidade, pô? Você é do Rio, porra. É, pô, mano. Nossa, aqui é lugar pra morar, tá ligado? Nós não tem muito dinheiro também. Ah, tá aí. Não tem muito dinheiro, mas... Você tá de tiração, né, ô policial? Qual que é a tua conta aí, ô patrão? Calma aí, que tem dois policial aqui na P2 aqui, metendo louco aqui, calma aí. E aí, policial, o que que é, irmão? Pô, nós já falou, tá ligado? Não, é fácil pegar. Tô achando lá estranho lá, isso aí, lá, fica parado não, mano. Seu trabalho não? É porque lá não tem mais, pô. Lá não tem mais o quê, tio? Você quer morar dentro da comunidade, mano? Você tá metendo louco? É porque é mais barato. Puta que pariu, hein? E essa sirene aí, tão te dando cobertura aí pra alguma coisa? Não, né? Tava abordando ali, pô. Tava abordando aí, né, policial? Aí, pô, vocês estão com a arma na mão e nós não tá fazendo nada, só nós não quiser. Mas você é louco, você não tá. Você é loucão, porra. Se você quisesse sua casa, você não ia vir aqui desarmado e sem farda, não, irmão? É porque a gente tá em patrulhamento, né? Ah, então você não separa seu patrulhamento. Puta que pariu, eu vou dar um tiro na cara desse policial, mano. Na moral, velho. Policial, você tá estranho, policial. Não tá estranho, não, policial? Eu saí da rádio. Vocês dois querendo morar aqui na comunidade, policial? Dá bope? Policial querendo comprar casa? Policial veio lá do Rio de Janeiro pra comprar casa aqui. Puta que pariu, hein, polícia? Tá, deixa eu mandar a visão. Ô, polícia, pelo que você tá vendo aqui, não é um local muito bom pros senhores morar, não, entendeu? É, isso não é um local muito bom pra vocês morar. Como é que vai conviver com o crime diariamente? É, porra. Como é que é? A não ser que vocês tá ligado do crime igual nós, aí dá pra trocar uma ideia. Aí como sim. Como é que é a situação de vocês? Você vai passar as infos pra nós? Aí não tem como, pô. Ué. Eu particularmente já fui militar um dia na minha vida. Porra, tá Caveira, eu vou ter que matar os dois, velho. Você tá mostrando uma arma de polícia pros polícia, Caveira. Meu sabe Deus, velho. Pode assumir aí, o sistema é sujo, tá ligado? Ele impregna tudo, acaba com todo mundo. Mas você vai confiar na gente se a gente quiser vender a casa pra vocês, irmão? Pô, mano, a gente tá mandando um papo aqui, tipo, a gente não vai atrapalhar o de vocês, tá ligado? Nossa, entendi. Aqui é um lugar mesmo, que nós tá. Olha, eu... Depende. Vamos fazer o seguinte então. Você vai deixar eu dar uma volta nessa viatura aí? Nessa viatura? É. Ah, eu não sei. Ué, deixa, você traz aqui, eu pego ela e entro, pô. Aí pode dar problema pra gente, pô. Porra. Pode crer. Eu acho que morar aqui vai dar mais problema do que isso aí. Sério? Eu também acho. É, porra. Nós ia vir aqui mais é pra, tipo, dormir à noite e... Pegar a info e passar pros caras, né? Faz o seguinte, se você acha, patrão, que é viável... Tá louco? Você libera da rua aí, irmão. Vocês têm casa disponível mais na ponta? Tá louco, pô. Vou vender a casa pra esses caras aí. Esse rapaz vai pegar a info pra passar pro PF, pô. Tá metendo louco. Vocês foram loucos. Eu tô aqui de peito aberto aqui pra tomar tiro pra então, nós não é doido não, pô. Olha a quantidade de pessoa que tem aí dentro. Imagina nós fazer alguma coisa acontecer e nós tá ferrado, pô. Tamo em dois só. Vambora. Você é do crime, não é? Pode falar os dois aí. Negativo. Pode falar. Negativo. Olha só, eu conheço pouca das regras aí da polícia.
Mas você não é obrigado a prender nós, não? Com essas armas na mão? Positivo, mas como é que prende com esse tanto de pessoa? Então você tá precarizando aí a parada aí, né? É isso que eu tô falando. Automaticamente, nesse exato momento, os dois estão cometendo um crime. Já. Tranquilo, Samuel. Pô, tamo junto aí, valeu. Caralho, que eu tô muito de bom humor, senão eu tinha poucado esses caras aqui, velho. Que nem eu tô acreditando que esses caras tá querendo morar aqui, velho. Cara, isso aí não acontece todos os dias, né? Não, isso é errado. Puta que pariu, hã? Pode jogar, vai lá e pegar e levar ele pra PS, abrir um processo. Eu achei que você tinha achado uma paisana aí. Não quero uma viatura ali. Porra, vem uma viatura com dois caras, já tava pronto pra dar um tiro pra pegar aquelas armas dele, porra. Só não atirei porque tem polícia em volta aí, velho. Senão eu tinha que pegar com as duas armas. Isso, já chegou no grau, hein? Já caralho, que chega. Puta que pariu, velho. Vai voltar pro hospital. Que bicho, que porra é essa, desgrama? Que tá gota, cara? Porra, você chega deixa de frente, caralho. Quem tá comigo, vampira. Tabuel, deixa eu ver aqui, deixa eu ver se tem polícia aqui, mano. Falaram que já tinha polícia aqui, mano. Não, você não me seguiu, né, mano? Eu tô escondido. Vem pra cá, você tá de fuzil. Tá de fuzil. Embreia aí, isso. Não tem ninguém nessa fábrica aqui. Era nessa que tinha polícia? É dessa aí, descendo pra cá. Ah, não tem polícia nenhuma aqui. Eu vou cobrar, vou ver se você consegue cobrar ali na frente ali. Tá limpo? Não, tem cara. Opa. Tem cara. Opa! Nunca cobrei. Nunca cobrei ninguém da banana, né? Vamos ver aqui. Trocar ideia, ver a reação. Vamos não vai ficar de prontidão, rapaziada. Já é. Não vamos ficar na prontidão aqui, irmão. Aí, ó. Cada um não entra, faz dinheiro pra nós, é isso. Ó, o clube já foi. Pega celular, não pega. Tudo, irmão? Beleza. E aí, tá fazendo o que pra nós? Tô fazendo banana. Banana? Não, e licorzinho pra nós, não? É, o licor. Aí, é da boa esse licor aí? É. Tá na caminhonete lá, a maioria. A maioria tá lá, mano. Não vendeu ainda a parada? Muito ruim, nossa. Misturando aqui primeiro. Tá misturando. E você vende aonde? É, lá na caminhonete. É muito barulho de moto, mano. Muito, passou aqui. Pode crer. Então, eu tô com 138 licor. Isso aí dá quanto em dinheiro? Ixi, pera aí, deixa eu fazer as contas. Vê aí. A cada um tá vendendo quanto? 230. 330 cada licor? Isso. Caralho. Tá, você tá fazendo uma grana aí, mano? Você tá desde que hora trabalhando aí? Só pra ter uma informação mesmo, cara. Putz, eu acho que já faz mais de uma hora que eu tô aqui. Ó, irmão, a gente veio aqui te horas, cobrar, tá ligado, mano? Só que eu acho que tocou meu coração, que você é um cara trabalhador, mano. Tô aqui ainda, toma 1.500 aí pra você comprar um chá, tamo junto. Que isso? Valeu. Tô vendo as motos que tá. Te deu dinheiro? Deu, não, é isso daqui do canto aqui, ó. É, então você tem que passar pra mim, mano. Ó, que tá trancado. Não, tranquilo, então. Patrão, o cara tá com dó no cara, mano. Mas aí que tá, mano. Disso aí que você vai ganhar, você tem que passar 10% pra nós aí, pô. Pra manutenção da região aqui, entendeu? Ó, não, tranquilo. É, pelas contas, vai dar 45 mil. Eu posso passar 4.500, mano. Exatamente, pô. Aí é a parada correta, porra. Pode vazar, então? É, Pix, pô. Bota aí favela 1 aí, mano. Não, pera aí. O patrão tá falando. Mas você não é obrigado, não, hein? Não, tranquilo. Tu faz o que você quiser, tá ligado? Qual que é o pique? Dá um 360 aí fora. Favela 1, mano. Aí, sou trouxa. Vai, passa aí, vai. 4.500 aí. Chegou aí? Aí, tá certinho, mano. Se for roubado aí, você dá um toque pra nós aí, hein? Tranquilo, fechou. Aí pega o cara, tá ligado? Fechou. Valeu. Demorou, irmão. Era nóis. Falou. Tudo certo. Pô, patrão, esse cara eu fiquei com muita dor, que eu já roubei ele umas 4 vezes, cara. Acho que ele só faz isso mesmo, cara. Então, mas aí eu já peguei os 1.500 mais 4.500. Ô, patrão, tem algum olheiro que você patrão? Você é ruim mesmo, hein? Nossa, é pra roubar, pô. Vai caridade. Quê? O que você falou de olheiro? Tem algum olheiro com vocês aí? Porque não tem ninguém na rádio. Você é o patrão. Não, os olheiros foram no hospital. Exato. Só tem um comigo aqui, tem um olheiro comigo. Então tu é homem caridade, então. Você passar 1.500 mil pro cara, né? Porque esses 1.500 era meu também. Cara, eu já roubei a pica 4 vezes, esse cara só trabalha, dá dó, cara. Ué, mas é isso mesmo, eles trabalham e a gente rouba. É, mas você não tem mãe não, patrão? Tem, mas ela rindo do que é dele, porra. É, cara. Você tem razão, mas que às vezes mexe com meu coração puro e de um cachorro. Mas que você viu o tanto de banana que o cara pega, irmão? 10% tá bom, pô. É, 10% tá bom. Melhor do que eu pegar lá todo o licor dele. Aí seria pior, né? Calma aí que eu vou te mandar, cara. Tá difícil aí, mano, sabe? Pera aí, cara. É, onde? Ali em cima. Toma aí, ó. 28 mil na mão aí. Beleza. Tá bom?
Cuidado essa grana aqui. Aí, tá? Essa grana aqui foi tudo dos caras que você pegou na rua. É lógico, cara. Ah, 30 mil mesmo, né? Peguei os 1.500 do cara, ficou 30 mil. Aí, eu né? não cobro, entendeu? Entendi, entendi. Eu sou um cara muito injusto na vida, né? Exato, exato. E ainda tá querendo piedade ainda, né? É, mas aquele cara fica muito idiota, falou? Toda vez ele paga, cara, entendeu? Mas isso que é bom, pô. Pagar, tem que pagar toda vez, entendeu? É, entendi. Esse é um cara bom, viu? Mas me devolve os 1.500 lá, então. Não dá, porque eu roubei dele. Mas já era, né? Valeu, valeu. Valeu, valeu, né? Trouxa do caralho. Não faço ideia. Você tava na guerra da Vietnã, você falou? Tava lá na Vietnã. Ah, quem tava lutando lá nessa guerra? Ah... E meus parceiros vietnamistas. Vietnamista, que ele falou o que é? E qual arma que esse cara usando? 38? A guerra do Vietnã, você ajudou os caras com 38. É, lógico. Ele levanta quanto lá? Matei 37 só no primeiro dia, meu. Nós matou 38 pra fazer, ia falar, matei 38 com 38, pá. Não, 37, acabou as balas. E eu saí correndo, peguei logo uma lança. Lutei igual o índio. Cara, quem leva 37 balas de 38 pra uma guerra? E uma era o que tinha disponível. Aí eu acho uma tribo. Aí eu tava tu era correndo. O único de 38 lá. Aí eu tava correndo pra me abrigar, achou uma tribo indígena. Peguei logo uma lança. Tribo indígena no meio da Vietnã? No meio da guerra lá, achou uma tribo. Era tu, Dominique? Boa, boa, boa. Falei, pode crer. Peguei pode logo uma crer. Lança. A lança era grande, tá? Nu. Aí, tipo, parece que era uma. Pois é, grande é tu pega mesmo. A lança do índio era grande? Ah, peguei emprestado, sei lá, mano. Boa, boa, cara. Aí, só que a guerra ficou mais fácil. E você ganhou a guerra? Oh, senão eu não estaria vivo, né, irmão? Aí sim. Realmente, se tô mesma coisa, você acertou aí, né? Que Vietnã ganhou, né? Vietnã ganhou? Ué, você não tava com o Vietnã, porra! Não. Mas então eu tô confundindo, então, que eu tava na guerra do Islã, pô. Meu Deus, cara! Entendeu? Puta que pariu, é muito burro, velho. Fala. Aqui é mais de Deus. O vídeo só tá na favela, que se dane, mano. A gente vai pegar quantas pessoas? Vamos supor, tem 7 pessoas. Sim. Tô esperando aquele. E vai ter uma meta pra essas 7 pessoas. Que vai ser o seguinte. Tudo que essas pessoas fazerem vai ajudar o outro. Vamos supor, se eu não vou poder farmar, alguém da tropa da farmadinha vai me ajudar a farmar. Você entendeu? Se o cachorrão não puder farmar um dia, alguém da farmadinha vai ajudar ele a farmar. Você entendeu? Peraí. Entendeu? Agora, porque na real, pra isso aí dar certo, eu vou querer pelo menos 4 vezes que você espera. Não, calma, patrão. Então, vamos começar de boa. A meta é 8 mil sujos, certo? Certo. Já dá pra 32. Ô, Rui, vai tá por não, longe. calma, pai. Tô aqui na quadra. Vai ser 8 mil, certo? A gente vai entregar da mesma maneira. Calma, é isso? Aqui vai ser 8 mil. 8 mil vezes 8 pessoas que eu tô pensando em ser, vai dar 64 mil. Tá. Aí você pode acrescentar mais ou menos, tipo, pra 65, tá ligado? Porra, bela cresce, vai. 65 mil, aí eu, tipo, vezes por semana, dá quanto? 65 vezes 7, você tá querendo fazer? É... Dá teu pulo, você não é bom na matemática? 448 mil. Por semana, entendeu? Não vai ser por dia, vai ser por semana. Porque a tropa da farmadinha é unida. A tropa da farmadinha é a tropa da farmadinha. Então todo dia vocês vão sair junto, vai farmar? Não. Ou vocês vão fazer tudo de uma vez? Ele fica aqui, tipo assim, se o TH me der um salve assim... Cachorrão, eu não vou conseguir fazer meu farm, mano. E o TH, ele, e o DK também não vai conseguir. Então eu vou falar assim, vocês são meus amigos de honra, eu vou fazer por vocês, entendeu? Aí você vem de fazer 8, você faz 16, ou você vai fazer 24. Ao invés de fazer, então, se foi 2, ao invés de fazer 8, eu faço pelos 2. Faço meu 8, faço 16. 8 dele e o 8 do DK. Então, aí vai ainda vou colocar lá, não coloca lá, tropa da farmadinha. Tropa da farmada, entendeu? Eu acho que seria até bacana lá colocar um tópico lá da tropa da farmagia lá e nós se virar lá, entendeu? Ainda bem que vocês vieram pra comigo pra dar essa ideia. O trouxa do DK aí, ó, ele farmava pra mim e pro TH. Então o que eu resumindo é tipo assim, hoje eu sou vagabundo, aí não vou fazer, aí o outro faz pra você. É isso, vai
Resumindo, é um grupo de vagabundo que vai tentar um ajudar o outro. Sim. Tem um pai pistoleiro ali também, patrão. É uma família. Caralho, vocês estão com preguiça de fazer 8 mil por dia, cara. E tem um pistoleiro ali também. Não é preguiça, é imprevistos, cara. Mas por que você sozinho não adianta a tua semana arrombada? Não, mas a gente tá um fortalecendo o outro, cara. Tem dia que você tá no pique de fazer muito. Tem dia que você tá no pique de não fazer nada e tem um mano que vai estar ali pra te fortalecer, entendeu? Colocou lá, ó, 60k de uma vez, no outro dia postou mais 30. E é um cara que é cogitado aí como que no farm, e ele é da nossa tropa, entendeu? Então a gente vai abusar muito desse idiota, entendeu? Entendi. Cara, por que esse cara tá com um sutiã no peito, velho? Que isso? Aí, do seu lado. Cotonete? Cotonete. Não dá pra entender muito bem o olha cotonete, isso, cara. Velho. Ó. Oh. Porra, cotonete. Eita, porra, cara. Vou ficar responsável. Aí. Caramba. Tu vai ficar responsável? Piada de responsável. Mas se ele não for... Se ele não for chupar na cidade antes desse... Ó, eu tô fazendo assim. Oi, vou fazer assim, ó. Igual a gente faz com jogos. Um beta teste, né? Um beta teste. Vamos fazer o seguinte, mano. Como é que eu vou fazer esse beta teste, cara? Puta, pensa aí, pô. Pode jogar qualquer teste no nosso peito, que a gente vai e volta. Isso vai dar merda, tá ligado? Eu sei que esse plano é de preguiçoso do caralho. Não, cara, é plano de amizade, cara. Amizade. Pensa no futuro, patrão. Que isso tem é ilusão, zoleiro, né? Também, patrão. Entendi. Aí vocês estão querendo fechar uma tropinha aqui dentro da nossa, né? Não. Não, é só da farmadinha. E se outra pessoa quiser querer fazer essa parte aí também? Não, eu que autorizo entrar ou não. É. Eu que dei a dar. É isso, cara. Tá bem que vocês vão ter essa ideia comigo. E é o seguinte, cara, A gente, muitas vezes, a gente passa aí, né, como sendo só os cobrados. E muitas vezes, quando eu vou olhar aquele controle de farm, tem uma rapaziada aí sem falar nada, cara. Só pra falar, tá? Ué, você tem que pegar e anotar, pô. Aí não, no dia... Cara, mas eu, só cara... Só porque o gerente não vai farmar, eu acho isso errado aí. Não, cara. Não, não fala nem de gerente, com os cabeças eu tenho que farmar mesmo, não. Eu não vejo aí, eu... Mas tem uma rapaziada... Mas é... Meu mas Deus, vou dar um tiro na cabeça desse moleque, velho. Ô, TH, fala aí. Corta, fala aí você, né? Agora, TH. Então, a tropa farmadinha veio no intuito de somar com a favela. Ele tá lendo o bloco. Ele tá lendo, né? Lendo o quê, cara? Você tá com a placa aí, Soneca, pra ele ler? Não. A tropa da farmadinha veio... Pega a placa aí, Soneca. Veio no intuito de somar com a favela, trazendo responsabilidade de farms e compromissos. Ah, isso aí ele tá lendo, ele tá lendo, vai. Você tá com o telepronto no seu óculos, vai, continua, vai. Esse seu texto tá muito formal pra ser o TH que eu conheço. As pessoas da tropa da farmadinha vão dar a vida pela favela, dar a vida pelos amigos que não poderem farmar. Tá lendo muito, continua, tá escrito aqui, ó. Tá escrito ali no telepronto, vai. É isso aí. E é isso aí. E bora meter marcha aí, o patrão aprovou e é isso aí. Não, calma, não falei nada. O patrão aprovou e tá porra. Nada, calma. É o seguinte, é só vocês que estão aqui, correto? Não. Tem o Adric. O Adric é nosso carro-chefe. Porra, essa é a favela toda então tá aí, porra. Não, menos alguns. Menos alguns. Tá, mas menos alguns, isso aí, você tá ligado que é errado, né? Não incluía os outros, né? Você tá meio que fechando um grupo dentro de um grupo, né? Não, isso, então, isso aí é patrão, uma panela, isso aí no caso é uma panela. É, não, eu não queria falar, mas... Pra entrar na farmadinha, tem que farmar pra todo mundo durante uma semana. Cara, eu vou fazer um beta teste de... Mas vocês vão fazer o dobrado. Vai ser o seguinte, hein? Beta teste de uma semana. Ah, vou sim. Falar. Ó, eu já fiz o cálculo aqui de quanto que vocês vão gastar aí pra fazer os negócios. Que aqui é 60 mil em droga. Vocês vão fazer essa parada que vocês estão querendo. E eu vou ver o resultado. Se isso tiver surpresa aí de tá ganhando mais, a gente pode tentar manter. Se ficar a mesma coisa, esquece. Corta. Sim, se ficar a mesma coisa, esquece. Mas se a gente praticamente triplicar o faturamento e tem a tropa da farmadinha vai ter bônus, ué. Tá me dando mais dinheiro, tem bônus. Então é isso, cara. Porque a gente, quando a gente fala assim, duvidou dos idiotas, a gente bota pra ferrar, entendeu? Tá, e a gente aí é idiota mesmo. Aí eu vou deixar outra coisa clara aqui, ô bando de palhaço. Não sei se tá acontecendo com vocês, né? Sim. Mas não é pra vender arma pessoal aqui, não, arrombado. É pra vender arma nossa. Sim, a grana tem que vir pro meu bolso aqui, que eu tenho que pagar vocês também, pode né? Pode crer, mano.
Sim, sim. Eu só vendi uma arma pessoal pros olheiros lá, porque eles são idiotas e me ameaçaram me matar. Tinha duas armas na minha cabeça, eu tive que vender a outra. Entendi, entendi. Eu também, eu vendi 5 PD esses dias aí, por isso que eu tô com uma arma na minha cabeça. Ô, patrão, e também eu encomendei aí. Queremos crescer a favela só tô esperando 80% no dinheiro líquido. Que é que tá querendo? Sai do meio. Quanto que tá querendo? Quantos por cento? 80%! 80? Ô, o que sabe, velho? Você deve ser idiota, né, velho? Mas vai crescer, patrão. 80% você tem que me dar pelo menos uns 10 milhões por semana. Fechou, chegou. Vamos ver o resultado. Não vamos empolgar, antes. 80% é foda, velho. Você quer favela pra você, não, pô? Não. Nunca só pra ajudar o outro. Ô, patrão, isso daí é porque ele não leu as letrinhas miúdas. Melhor você parar de ler aí, velho. Já tô pensando em anular isso. Não. Puta, que pariu. Não, cara. Tá mais... já conversa com a... Tá, eu já vou falar com ele já. Já encher meu saco. Olha, eu tô chorando aqui, mano. Boa. Ai, caramba, vai. Meu Deus do céu, você é muito idiota. Cara, eu posso ser louco, tá, mas cair alguém lá de cima, mano. Tá vendo? Jorge, que isso, cara? Que isso, velho? Que lanternada, cara! Tá que pariu, velho! Que amigo é você, cara? Puta merda, velho! Então é isso aí, mano. Se é que você gostar do vídeo, deixa o like, compartilha. Valeu, falou! E fui, mano.